Marquinhos, qual você acha a lane que mais... O que é? Qual você acha que é a lane com mais impacto no jogo? Ah, é jungle, né, mano? Tem como nós não falar que não é jungle, velho? O cara pegou a Akali ali, é Fiddle na boca dele, fi, pra largar de ser bobo. Vou falar suporte também, mano. Suporte é muito pica, velho. Uma Ashe bem jogada, tá ligado? O cara faz 1v9, velho. Pô, galera, eu tô fudido essa partida, viu, velho? A Lux me traqueia toda hora se ela quiser, com as skills de longe. O Zeke não deixa eu clicar. O Darius tem um E dele só, né? Mas meu boneco é bom contra Lux, ou contra Caitlyn e a Akali, velho. Contra a Lux também, se eu chegar nela, né? Preciso que o meu top faça um pique de responsa, mano, aí, ó. Pode ser um Jace, velho. Só eu de dano mágico, mano. Se eu ficar forte, a partida acabou, literalmente. Vambora. Mano, aparentemente, galera, a Riot tirou os dois campos de Fiddle no red side, né, mano? Mas vamos testar de novo aqui pra ver se aquele dia eu fiz errado, né, velho? Vamos lá. Será que a alteração de PDL teve no TFT também? Pô, faço a mínima ideia, alguém sabe, velho? Vamos ver se eu consegui. Tirou, Bom dia, viu, galera? Marquinhos. A Riot Manda aquela tirou, mano. florzinha pra abençoar o dia. A Riot TMJ. tirou, que merda, hein, mano. Pô, hashtag triste, mano. Eu posso testar depois se pá, startar galinha solo e depois fazer Red Golem, né? Talvez o Red Golem dê pra fazer, mas acredito que ela tirou mesmo. Ele não morre, bota fé, velho. Bota fé que esse cara não morre. E eu flashei justamente pra tentar matar ele rápido, velho. Porém, a wave dele ficou boa e ele gastou as duas spells, tá ligado? Dá pra falar que eu ganhei a lane do top pro cara, velho. Posso dar um cover mid agora, vamos ver. Só matar, amigão. Vai, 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 vai. O meu Sinus quebrou a perna do Zeke, certeza. A kill é minha, vou até smitar pra pegar. Puxa rápido. Só sai, não morre, por favor. Saiba sair, por favor, saiba sair. Por favor, saiba sair. Por favor, saiba sair, velho. Pronto. Eu também preciso saber sair agora. Prisou a wave, não tem o que eu fazer, velho. Fidelzinho ponta a ponta, hein, galera. Já chegou gankando tudo, fi. Usa curar, usa curar, usa curar, usa curar. Tô falando pra vocês, galera. Eu tô tryhard hoje. Loguei na minha conta principal pra jogar um League adulto, mano. 4 minutos de jogo, 4 participações. E o maninho mais cedo no chat perguntou: ah, Marquinhos, qual a lane que mais impacta no jogo, né? Olha lá, acho que é jungle, né, mano? É jungle, velho. Um minuto por impacto, né? Olha lá. Mano, essa partida foi doideira, hein, velho? Fui top, tirei as spell top, fui mid, matei dois, fui bot, matei dois, aí. Doideira. Jungle Diff, foda-se. Kenzie, bom dia, cheguei agora na live. Smite Verde tá melhor pro Fiddle? Então, é bom, dá pra fazer. Eu peguei só por causa da Lux, mano. Porque ela tem CC, tá ligado? Opa, olha ela aqui falando em Lux. Pera aí. É sério que é pra eu ter medo, velho? Eu não prestei atenção no mapa direito, eu acho. É pra eu ter medo? Que tanto de ping é esse, velho? Caralho, se morar o ping aqui, eu fiquei apreensivo. Ai, eu tinha Zonias aí. Mas não sei se mudava, não, na real. Talvez a Soraka chegava, né? O famoso tá ruim, mas tá bom. Será que o meu flash foi pro lado errado? Acho que eu podia ter flashado... Não, pera aí, vamos lá. Se eu flashasse pra cá, eu ia cair de boca na bot lane, né, mano? Eu flashei pra cá. Eu podia ter flashado pra cá, ó, se pá, ó, mano. Só que, confesso que na hora eu não prestei muita atenção, não. Tá de boa. Pô,
viado, como é que o Saco Loiro não tá jogando bem de Jace, mano. Acho que é por causa do famoso Jace brasileiro, né, velho? Mano, solo kill é foda, né, galera? Nós impactou todas as lane early game, só que o top não foi suficiente, mano, aquele impacto, velho. Eu não mato esse cara. Só se eu tivesse R. Mas preciso usar o que nós temos a nosso favor, mano, que é a bot lane e a Irelia, é isso. Peguei o dragãozinho, aí tenta pegar um arauto. E é isso, vou jogar pra lá agora. Putz, o cara só morre, né, mano? Relaxou. Vocês estão ligados que isso aqui é 100% meter o Johnny, né? Isso aqui é meteção de Johnny, mano. Merda, vai resetar, velho. Se eu ficar tentando bater no olho, velho. É, sabia. A Riot falou que mudou o sistema do reset do Arauto, mas naquele pedaço continua bugado. Esse pedacinho do cozinho do matinho. Que merda, hein, mano? O Zeke vai ficar plantado, topside. Eu não posso comprar o 2v2, tá ligado? E eu tô indo lá de teimoso, mano. Esse aqui é de teimosia, velho. O que eu tô fazendo aqui, velho? Dando counter gank, né, Marquinhos? É isso que você tá fazendo, mano. O que você faz de melhor, mano. Olha lá, bom o counter gank. Bom dia. Pega a kill aí, dog. Fica forte. Mano, ainda bem que eu, tipo, pensei em ficar naquele mato, mano, tá ligado? Só esperando a maldade. Sabe o que eu fiz aqui, galera? Vou contar pra vocês o que eu fiz. Eu usei a informação a meu favor, mano. Eu vi o Zeke topside, tá ligado? Bom dia, meu caramujinho. Eu vi o jeito que o Darius tava jogando, pô. Ele ia querer divar o cara, tá ligado? Ele já tentou divar aquela hora sozinho, né? Mas só ficou no cover, velho. Dá tempo de fazer isso aqui, velho? Pra caralho. Nice. Esperar isso aqui nascer. Torcer pra Irelia ser bom e solar o cara. Ó, vamos lá, hein, mano. Ajudei mid, meu mid é solado. Ajudei top, meu top é solado. Por enquanto, só o bot tá usando a vantagem da forma certa, né? Então o Arauto vai pra quem, hein, galera? Pra quem tacar esse Arauto, velho? Acho que eu tenho um dano pra matar ele. Bot mesmo? Dragão nasceu, vai ter que ser Arauto bot mesmo. Só que a barricada tá acabando já. Acho que eu vou lá igual, hein, véi. Vida? Bora. Apertei um R aqui, mano. De maluco mesmo. De pitbull, ó. Labrador. Uf, uf. Era. Cuidado, Soraya. Cuidado. Arauto antes que acaba, né? O tempo da barricada. Tá bom, só sai agora. Pô, tô sem aí pra fazer o próximo dragão, hein, véi. Pitbull, 45 centímetros de braço, 20 de QI. Uai, Dedeck. O Pitbull, ele é irracional, né, mano? Então o QI dele não é alto. E eu falo que meu braço tá da grossura de um Pitbull, mano. Eu falo. Pode pegar, pô, o Pitbull do meu lado aqui, mano. No Buterrié. Vai dar a mesma, né? Peraí. Só deixa o like e um comentário logo abaixo. Aproveita e se inscreva. Ideia mesmo essa aqui. Eita porra, olha a doideira acontecendo e eu não vi. Só faz aqui, galera, não? Ah, eu acho que o Zeke tá tiltado, velho. Eu acho que esse foi um tilt, né? Sei lá, velho. Nem precisa, velho. Time mó bom. Pra cá. Ué, mano, onde que foi meu Fur? Boa, saiu vivo? Quase. Poxa, eu nem dei Fur no cara, né, mano? Não consegui alcançar ele, velho. Joguei mal aqui, mano. Não era pro Jace ter morrido, não, hein. Foi my bad. Então tá bom, levar essa torre aqui, vamos nessa. Vou embora. 3 meses, Marquinhos. Como tá o coração dobro? Paizão, tá zero, mano. Pior que eu fui fazer um ultrassom ontem. O doutor falou que é um coração de um... Não de um bebê, né? Mas de um adolescente. Zero bala, se foi isso mesmo, né? E obrigado pelo resub de 3 meses, viu, meu lindo? Doutor, eu já senti o doutor com as ideias meio erradas, mano. O doutor pegou logo, eu acho que era... Sem maldade, velho. Eu acho que era lubrificante, mano. O doutor passou o lubrificante na ponta do negocinho, aí tem um computador lá, aí ele vinha com o negocinho assim, ó. 5 meses. Ixi, doutor. Amo você. Ideia, obrigado, mano. Eu tô falando de ideia mesmo. Todos... Aí ele tá, tem papel ali, qualquer coisa. É gel, né? Doutor chegou todo... Doutor cheio de fazer perguntas, tal. Doutor tava lá conversando comigo. Valeu, Bocarra. Obrigado pelos 13 meses, viu, garoto? É duro.
Pô, Jayce, lura os caras pra mim aqui, mano. Por que que ele não lurou ninguém, velho? Peguei ninguém no R, hein, velho. Mas pelo menos assustei ele, né? Valeu, Jardim. Brigadão pelo sub, viu, meu lindo? Merda, queria ter roubado. Devia ter smitado, né? Deixa eu ir base, né, mano? Tô passeando com 3k de gold na bag. Acho que eu nem fecho zone, eu só pego chama sombria mesmo e é isso, né, velho? Nossa, eu tô forte pra caralho, fi. Apertar um R, eu mato todo mundo. Salve, marquei. Salve. Pera aí, velho, deixa eu ver o que eu tenho que fazer aqui agora. Era Baron, né, velho? Eu não queria ter que esperar a alma nascer, velho. Peguei ali. Nossa, como é que não salva, hein, mano? Mas eu acho que ele morre por veneno ainda, quer ver? Morreu por veneno, velho. Caralho, velho. O Darius é counter de Jayce, será, galera? Cadê os especialistas aí? Só ganha de phase rush, se não é difícil. É, pior que eu imagino que o cara trollou na runa mesmo, velho. Papo reto. Esse barão é um pouco arriscado, hein, mano. 50-50. Vai no cara aqui, Jayce. Vai no cara ali, Jayce. Ou bursta só, né? Roubou. Nossa, ainda bem que eu smitei logo, velho. Tem 3 pessoas comigo, time. 3. É, galera, rolou uma diferença selvagem esse game. 3 meses já. Abraço, guerreiro. Diferença selvagem no ar, hein, galera? Tô falando, eu tô tryhard, mano. Jogando na main. Sede de PDL, mano. Fome, muita fome. Pera aí. Melhor sair, hein, velho. Vai nascer a alma ali, ó. Mete o pé. Testar o... Já fiz, não, uma vez, na real. Mas esse novo Morello aqui pro finalzão, né? Ela dá 10 de penetração mágica, agora o itemzão. 15, qual champion pra sair do ouro no mid? Aurelio, mano. Silas. Jayce. Malzahar, olha lá. Tristana. Mano, qualquer coisa, viado. Juro pra você, velho. Zoe, olha lá. Nossa, olha o dano que eu dei no cara, velho. Nossa, tadinho da Lux. Nossa, a Hard é meio bunda, não? Ah, é, mas solo kill do Gold, né? Bem jogado, velho. Segunda do dia, segunda vitória. Vamos buscar aí, uma, sei lá, pelo menos 5 vitórias seguidas, né? Riot, eu gostaria de ganhar 37 PDL, mano. Será que eles fazem a boa em especial? Honrar até o saco loiro, mano. Bravo guerreiro, né? 31? Ah, tá bom. 66 pontos, subindo. Vambora. Pra próxima aí, né?